Gente, eu estou com mais um vídeo. Deixa o like, se inscreva na partida para novos vídeos. E hoje estou com Tempestade em Sorocaba 2. Tempestade em Sorocaba 2. Aqui, ó. Lembra desse lugar? Até agora tá fraca a tempestade, mas eu vou te mostrar uma coisa, peraí. Olha a ventania que tá aqui até agora. Pelo menos não tá chovendo ainda, mas tá muito frio. Tá tão frio. Tá tão frio. Tá muito frio. Meu Deus! Vai cair esse coqueiro. Olha a piscina. Acho que vai começar. Vai começando. Acho que tá começando. O vídeo tá com uns 1000 cortes, mas tá bom. Olha o que tá acontecendo. Ainda mais aí, ali já morreu uns 1000 passarinhos, eu acho. Todo passarinho vai morrer ali, confia. O que tá acontecendo? Vai começar. Tempestade em Sorocaba 2. Meu Deus. Tempestade em Sorocaba 2. Peraí, quantos anos eu tinha no Tempestade em Sorocaba 1? Não faço a menor ideia, mas agora eu Tempestade em Sorocaba eu tô com 7 anos. Mas tá bom. Olha a ventania de Sorocaba em Tempestade. Tomara que seja Tempestade em Sorocaba 2. Que tipo, a gente tava lá na piscina brincando. Gente, aquela piscina é muito malvada. Eu tenho um monte de bicho não. A gente tava nessa piscina aqui, tava limpinha. A gente viu um monte de nuvem ali preta. E a gente percebeu. Porque é uma coisa. Tempestade em Sorocaba. Bom. Olha isso. Sujou essa daqui inteira. Tava suja, sujou mais ainda. Meu Deus, tô com medo de aquilo cair. Agora tô com medo de cair aqueles. Tô com medo de cair tudo. Essa piscina tá mais suja. Aquela piscina tá mais suja. Essa tá mais limpa. Meu Deus! O que você tem a dizer, Marcos? O que você tem a dizer? O que você tem a dizer? Eu vi. Peraí. Tempestade. E aí? Tempestade em Sorocaba 2? Vai dar aquela caída? Vai cair o celular? Vai acabar na gel? Vai cair o celular? Não, dessa vez não. Aqui, ó. Vai ter musiquinha? Vai ter a musiquinha? Qual musiquinha? Vai ter acende e apaga. Acende e apaga. Agora não teve. Agora não teve. Até agora não tá chovendo. Até agora a gente pode vir e sentir um frio. Minha boca tá na verdade, Toda suja. ali tá mais sujo ainda. Não, ali sempre tava sujo. Ali que tava limpo. Olha como tá tudo suja. Tá toda suja. Meu Deus, o tempo escuro. Tá escura. Finalmente chegou a Tempestade em Sorocaba 2. Último dia ainda aqui. Não, a gente vai embora amanhã. A gente vai embora amanhã. O que você tem a dizer? Nada. Não tem nada a dizer. Tem disso. Aqui. O que Ali isso? que calma. Aí que tá. Olha quanta folha pra lá. É um monte de folha. Não, imagina. Não. Será que já vai aparecer o campo cheio de planta? Lembra do campo cheio de planta? F mesmo, cara. F. Digite F. Aqui, ó. Também fala. Hoje agora são 4h30. Calma aí. 4h36 não. Agora são 4h43. Dia 30. Claro que é de Marte, né? Ei. Fofura? Tudo bem que esse dia vai ser postado em outro dia. Na onda. O mundo não pode me chamar Mama, não. Na verdade, o nome dela é Lica. Foi aqui que daquele tom. Vocês podem perceber. Ver lá no. Eu lembro! Tempestade em Sorocaba 1. Só de... A gente tinha gravado, não? Porque a gente tinha... Não, a gente parado só de tinha gravar. falado. Aham.
A gente já tinha falado. Calmando. E por enquanto não pingou nenhum pinguinho de chuva. É, a gente pode ver, né? Até agora só tá se aquecendo a chuva, né? Só tá se aquecendo. Tá se aquecendo. Eu tô sentindo frio. Achei que você ia falar do dente. Ah, o dente também caiu, ó. O outro dente caiu. Finalmente. E você acabou de tomar banho, né? Dá pra ver o cabelo molhado. Roupa. As mãos enrugadas. A piscina. É. A gente tava na piscina, eu falei pra rapaziada. Daí. Câmera. Lembra? Eu tava tentando. Eu peguei a câmera e caiu a câmera. Pim. Sim. É, não caiu da câmera. Mira. Agora. Então vamos lá. Vem aqui, gente. Peraí, vamos ver o pula-pula como tá? Meu Deus! Ai, pula-pula! Pula-pula tá se mexendo inteiro. Calma aí, Felipe, é difícil com a câmera. Ó. Um bom caminho, hein? É. Ali vai estar o campo. Que é isso, Felipe, aí? Digitar F aí? Isso é. Melhor tela de bloqueio. Aqui, ó. Esse aqui a gente pegou, lembra? A gente tava tentando fazer a lança. Aham, aqui temos um tridente. A gente tava tentando fazer um tridente. Ó, aqui, ó, nossos equipamentos. Aqui o pula-pula, Felipe, tanto queria. Pula-pula. Nossa, o pula-pula limpou. O pula-pula limpou. Limpou! Só tem um montão de cocô. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Vamos correr, corre, gente. Corre, gente, corre, gente. Vem aqui, gente. Corre, corre. Corre. E essa ali que tá aqui? Aham, ali que tá aqui. Tá comendo grama. O cheque tá comendo formiga. Agora vem. Peraí, a gente vai teleportar, né? Vamos teleportar. Pim! Quê? Eu nem sabia que você ia teleportar pra cá. Ah, tá. Eita! Tá, para de gravar, O só novo tombo. Para de gravar, não. Um tombo. Parou de gravar? Deixa eu colocar o celular aqui. Na verdade, eu vou colocar o celular aqui. Cuidado pra não começar a cair o pingo. De que começar a cair pingo, ó. Uma. Olha onde. Tô com medo que eu cair. Dá uma impressão que vai cair. E ela tá indo até você e pim. Mas ela vai pim. Cair em cima de você, ela. Pá. Em cima de você. Pera, vamos teleportar? Vamos? Chegamos! Chegamos aqui! Vamos voltar. A gente quer ver a mãezinha. Vem cá. Dica! Olha que tá aqui atrás, ó. Ah, tá aqui, né, fofura? Vem aqui, fofura. Vem aqui. Já volto, gente. Voltou, Felipe? Ah, desvolta. Por quê? Ah, eu quero falar uma coisa rapidinho. Voltou. E aí, Free Play Hard? Super Tempestade Sorocaba. Isso tem um problema. A tempestade de Sorocaba não é. Isso chama tempestade só se é um vento. Então, ventos em Sorocaba, tempestade em Sorocaba só com vento? É. Agora. Se Deixa eu ver. Se a chuva voltar, você volta aqui, né? Aham. Então, já volta, né? Então encerro o vídeo por aqui. Só foi um vento. Não teve a chuva braba. Foi um vento forte pra caramba. Vocês viram. Então depois só teve uns pinguinhos, tipo garoa. Tava garoando depois.
Então, se você não deixou o like, deixa o like. Se você não se inscreveu no canal, se inscreva no canal. E se você não apertou o sininho, aperte o sininho e tchau!